Olá, crianças! Aqui é a tia Bianca e hoje vamos ter a aula de amor à natureza. Mas antes, vamos fazer a prece com a Maria Iraneude. Queridos amiguinhos e amiguinhas, aqui estamos todos juntos novamente em um só pensamento elevado a Jesus e queremos agradecer pela oportunidade de estarmos aqui estudando o seu Evangelho através das aulinhas de evangelização, ensinando-nos sempre o bem, a fim de que possamos abraçar na vida o que seja melhor para nós. Agradecemos também o lar onde nós nos aproximamos cada vez uns dos outros. Nós te pedimos, Senhor, também que abra os nossos olhinhos para as nossas responsabilidades em família e que possamos sempre cooperar com todos que estão ao nosso lado. Que Deus abençoe cada um de vocês. Crianças, eu vou pedir que olhem essas imagens de lugares e seres que estavam antes da ação positiva do homem. Essa aqui é do Instituto Sebastião Salgado. Antes, era uma fazenda de gado que tinha apenas grama, e depois os donos decidiram plantar uma floresta de Mata Atlântica que virou uma área que abriga vários animais. Essa aqui é o Canal Paco, do país chamado Filipinas, que estava muito poluído e foi recuperado. Essa aqui mostra uma cidade da Índia que ficou com ar melhor depois que os carros tiveram que parar de circular no período da pandemia. Essa aqui mostra como os animais ficaram saudáveis depois de terem sido resgatados. Essa aqui mostra um jabuti que perdeu seu casco num incêndio, mas que depois o casco foi refeito por brasileiros usando a tecnologia da impressora 3D. O que nós acabamos de ver? Que nós podemos fazer coisas boas para a natureza, com as nossas atitudes, com os nossos conhecimentos e tecnologias que o ser humano é capaz de criar com a sua inteligência. Vocês sabem o que é natureza? É tudo aquilo que foi criado por Deus, que já existe sem a manipulação do homem. Então, são os animais terrestres, como os cachorros, os animais aquáticos, como os peixes, os animais aéreos, como os pássaros. Também tem os insetos, as plantas, as montanhas, os rios, o ar e o próprio homem. Sabem por que Deus criou toda a natureza? Porque ele sabia que precisaríamos desse mundo assim, um lugar onde pudéssemos viver bem. Nós conseguimos viver aqui na Terra sem a natureza? Não, né? Então, como será que devemos tratar a natureza? Vamos escutar a história do Marcelo, um menino que amava os animais, contada pela tia Patrícia. A história de hoje é Cachorro não sabe ler. Marcelo é um menino de 8 anos que ama os animais. O que ele mais gosta de fazer é brincar com seu gato Mingau. Na verdade, ele ama qualquer bicho e por isso garante: Serei veterinário, cuidarei de todos os animais do mundo. E vocês, também têm um animal preferido? Qual é o seu? Marcelo tinha um grupo de amigos que pensavam como ele. Eles eram os defensores dos animais. Na escola tinha um mini zoológico e cada um ajudava a cuidar dos animais. Certo dia, seu amigo Carlinhos chamou Marcelo para avisar que na casa em frente ao colégio tinha um cachorro que não parava de chorar. Eles falaram com a professora, que ligou para o responsável pelo cachorro. E a turma levou água e comida para o animal. Quando o dono chegou, ficou feliz com a iniciativa das crianças e explicou que tinha se mudado há poucos dias e que estava procurando alguém para cuidar da casa e do cachorro enquanto ele estivesse trabalhando.
Ele pediu desculpas, pois o cachorro ainda era filhote e não estava acostumado a ficar sozinho. A professora lembrou de uma mãezinha que estava procurando serviço e indicou. Todos ficaram satisfeitos com a ideia. Nos finais de semana, Marcelo gostava de ir ao parquinho, perto de sua casa. Bastava um tempo livre e lá estava ele. A gangorra e o balanço são seus brinquedos favoritos, pois acha emocionante o friozinho na barriga quando está no alto. Dessa vez, Marcelo tinha combinado de se encontrar com seus amigos no parque. Quando estava indo, um cachorro de rua decidiu acompanhá-lo. Chegando na porta do parque, ele procurou fazer o cachorro seguir outro rumo, pois não era permitida a entrada de animais. Mas o cachorro parecia ter gostado muito da companhia do garoto. Marcelo teve então uma ideia. Pegou um graveto no chão e jogou para que o cachorro fosse atrás. Mas não teve jeito. O animal correu para pegar e voltou logo em seguida. Enquanto Marcelo esperava na fila do escorregador, ouviu Dona Luzia, zeladora do parque, falar com ele. Ei, garoto, esse cachorro é seu? Tira ele daí, porque é proibido animais aqui dentro. Antes mesmo de Marcelo responder, Dona Luzia se aproximou com a vassoura e foi logo varrendo o cachorro, sem se preocupar com o bichinho. O que vocês acham dessa atitude de Dona Luzia? Será que só porque trabalhava no parque ela podia agir assim? Claro que não, né? Marcelo ficou assustado com a atitude de Dona Luzia e lembrou do que sua mãe tinha lhe ensinado que quando visse alguém fazendo alguma coisa que ele achasse que não estava certo, deveria logo ir falando com um adulto de sua confiança para que ele pudesse resolver a situação. E foi exatamente isso que ele fez. Marcelo viu que Dona Márcia, sua vizinha, estava perto e correu até ela para pedir ajuda. Sabia que Dona Márcia poderia ajudá-lo, pois confiava nela. Dona Márcia, por favor, me ajude. A Dona Luzia não está tratando o cachorrinho com cuidado. E a mamãe sempre me disse que devemos respeitar todas as criaturas de Deus. Por favor, fale com ela para parar. Dona Márcia, que sabia que Marcelo era um menino muito bem educado, foi até a Dona Luzia e lhe disse... Luzia, minha filha, não faça assim com o cachorrinho, que ele não faz por mal. Mas Dona Márcia, olha ali aquela placa, ela diz que é proibida a entrada de animais. Eu sei o que está escrito, mas o cachorro não sabe ler. Por isso, você deve tirá-lo daqui sem violência. Devemos amar e respeitar os animais, pois são nossos amigos, criados também por Deus. Como adulta, você deveria dar o exemplo. Tem muitas crianças no parque olhando o que você está fazendo e não está certo, entende? Dona Luzia ficou muito sem graça, pois todos olhavam para ela sabendo que havia feito algo errado. Então, ela pediu desculpas e prometeu a Dona Márcia que a partir daquele dia ela não faria mais nada assim. Dona Luzia percebeu com aquela simples frase, cachorro não sabe ler, que nós que somos seres mais inteligentes que Deus criou, é que devemos agir da maneira certa. Aquilo que aconteceu serviu de muito aprendizado para ela e a partir daquele dia ela procurou se tornar uma pessoa melhor. E o cachorrinho? Ah, os pais do Marcelo viram como os dois se davam bem e tiveram a ideia de adotá-lo. Legal, né? O que vocês acharam da história? Por que será que a atitude da zeladora não foi legal? Porque ela não soube respeitar o cachorrinho. Os animais merecem ser tratados com amor e respeito. Mas será que são só eles? Ou vocês acham que as plantas,
A água, a terra, tudo o que existe na natureza também merecem. Todos merecem ser bem tratados, porque, assim como nós, são criaturas de Deus. Sabe, nós conseguimos tantas coisas boas vindas da natureza. Ela nos dá alimento, fornece matérias-primas para construir o que precisamos para o nosso conforto e sobrevivência, como as nossas casas, roupas, cidades, tecnologias. Além dos recursos materiais, a natureza pode ser uma preciosa fonte de conhecimento. Quando prestamos atenção nela, conseguimos aprender grandes lições. Podemos, por exemplo, aprender virtudes. Basta observar e percebemos a virtude do trabalho quando olhamos para as formigas e abelhas, da paciência quando esperamos uma planta nascer e crescer, da alegria quando escutamos o cantar dos pássaros e sentimos os raios do sol. Quanto mais observamos a natureza, mais lições conseguimos aprender, pois ela contém a sabedoria de Deus. Existem povos mais conectados com essa sabedoria por terem um contato maior com a natureza, como os nossos indígenas. Vocês sabiam que os índios tratam a natureza como se fosse a grande mãe deles? Porque eles entendem que a natureza cuida deles. Os rios e toda a natureza são sagrados, e eles sabem que precisam cuidar da natureza para continuar existindo vida no planeta. Nossa, olha o tanto de coisa boa que recebemos da natureza. E a gente? Será que podemos ajudar? Será que podemos contribuir de alguma forma com ela? Claro que sim. Deus criou todos juntos justamente para nos ajudarmos. Todos os seres humanos fazem parte da natureza. Nós podemos ajudar tratando todos os seres com muito amor e respeito. Deus quer que vivamos em harmonia. E como podemos fazer isso? Cuidando bem dela, como vimos os exemplos no início da aula. A natureza agradece todos os nossos atos de amor e carinho. Os nossos animais ficam alegres quando cuidamos deles. Quando preservamos os rios, eles nos entregam águas saudáveis e cheias de vida, com vários peixes e outros animais aquáticos. Quando preservamos florestas e cuidamos de plantas, elas fornecem oxigênio, sombra, beleza, vida em volta delas. O que você acha de agir como o Marcelo e ajudar a cuidar da natureza? Deus agradece. Agora vamos escutar a prece final feita pela Terezinha. Querido amigo Jesus, queremos agradecer por tudo que temos, pela nossa família, nossa escola, nossos amigos, pelo alimento, pela natureza que nos alegra e encanta, pelas aulas de evangelização que nos ajudam a entender o que o Senhor Jesus veio nos ensinar com a sua mensagem de amor. Mas não nos esquecemos de pedir por todas as pessoas que estão vivendo momentos difíceis em suas vidas. Cuida delas, Jesus. Que o Senhor abençoe e proteja a todos nós, graças a Deus. Na atividade de hoje, nós vamos fazer a brincadeira de perceber a natureza à nossa volta. Primeiro, eu vou pedir que vocês encontrem animais, insetos, plantas dentro da casa de vocês ou fora dela. Depois, eu vou pedir que vocês desenhem o que vocês encontraram e escrevam uma forma de poder cuidar.